fora aí. Passa agora. Não foi tão bem. Olha a sala. Mano, já, por acaso estou a ter um pressentimento. É o que eu estou sempre com esse pressentimento. Ainda por cima da distância dele. Esta bandeira é um bocado, pá! Também sou meu. Também sou meu. Isto é gol. Isto é gol. Também sou meu. Thank you.
Hello. Sono sotto, ma sono sotto più su destra. Ma che sono Linda. Olha o Pep. Ai! Amarelo! Olha o amarelo! Que dico! Não há cartões para este gajo! Não há cartões! Está aí no bar, Oliver, agora. O verdade é que o Alex já não dá uma assistência em livros e em cantos à toa.